Olá, povo divino. Eu trouxe para vocês essa semana uma técnica de colagem. É uma técnica muito antiga. É a técnica do mosaico. O mosaico já foi usado várias vezes aqui em sala de aula, porém, hoje eu quero dar um enfoque um pouquinho diferente nesta arte, que é uma arte muito antiga. É uma arte que vem lá pro meado do século X, desde o século V até o século XV, no Império Bizantino. E é dado esse nome, arte bizantina, onde teve muita coisa nova, muita coisa boa, principalmente na área das artes sacras, do catolicismo. Teve muita ascendência na questão da valorização do cristianismo e principalmente nos painéis feitos com mosaico. Esse mosaico usado nessa época, gente, as peças usadas nessa época não eram as peças que nós vamos usar hoje. Nem eram vidro, eram pedras. Essas pedrinhas eram colocadas numa base de concreto, né, de cimento, de algum material na época que ele endurecesse e se trabalhava mole com argamassa, e ia cravejando essas peças, essas pedras, e formando cenas cristãs, formava também painéis e túmulos, e igrejas, também com a imagem dos imperadores. Então era um trabalho de paciência, um trabalho muito bem feito, foi um trabalho, quem puder e tiver disponibilidade para dar uma olhadinha, uma pesquisa a mais, vocês coloquem lá arte bizantina, que vocês vão ver quanta coisa bonita tem lá. Então, para que a gente possa entender como era feito mais ou menos isso, esse trabalho, nos tempos modernos se usou também pedacinhos de vidro, né, pedacinhos de cerâmica para compor esses painéis, e também ela pode ser feita didaticamente com emborrachado, pode ser feito também com papel, um papel que vocês têm em casa, vocês possam fazer, bom? Então, eu trouxe aqui algumas ideias que eu fiz para outras turmas, e a ideia de vocês, ó, aqui a gente tem reutilização de CDs, fazendo porta-copo, fazendo os nossos CDs decorativos, e também os nossos quadros, que eu já comecei a fazer aqui, e nós vamos concluir a nossa composição de mosaico juntinho agora, tá certo? E eu vou dando ao longo do trabalho algumas dicas a vocês como a gente finalizar esse trabalho, que fica bem bonito. Bom, a primeira coisa que nós temos que fazer é criar um desenho simples. Tia Rusa criou aqui algumas ondas, o sol, né? E delimitar uma área para trabalho. Então, com a réguazinha eu delimitei aqui. E aí eu vou dar continuidade a esse trabalho aqui, ó, cobrindo, certo? Aqui, ó, botei uma folhinha para botar um verde no nosso trabalho e vou dar continuidade. Então, dessa forma, eu vou começar colocando cola. Posso usar a cola de isopor ou a cola comum branca. Qualquer uma das duas, ela vai sumir depois. Então eu boto bastante. Quem gosta de botar cola bastante, a hora é essa. Tá vendo? Eu boto parte por parte para a cola não ir secando. E eu vou pegando de um em um. Mas tia Rusa, isso demora demais, é um trabalho. É, gente. É um trabalho manual, é uma arte. É um trabalho que exige do artista paciência, mas é um trabalho que fica finalizado, belíssimo.
E também vocês podem fazer com essa mesma técnica, porta-lápis, podem fazer como eu mostrei, usando os CDs. Vocês podem criar o que vocês quiserem, as caixinhas, tudo com essa técnica aí e botando. É, quando vocês colocarem os pedacinhos, vão sempre limpando os dedinhos para facilitar. E também vocês podem pegar um lapisinho para ir ajustando os pedacinhos, já que a cola tá mole, tá certo? Então é assim que eu devo fazer o meu trabalho, sempre começando pelas bordas, ó. Vou pelas bordas. Eu não vou jogando feito farinha, não. Eu vou de um em um colocando pelas bordinhas aqui, certo? Eu tô usando emborrachado com glitter, mas vocês podem usar outro material para fazer, que vai dar, vai ter a mesma beleza, tá bom? Vamos finalizar isso aqui e no final eu mostro pra vocês.